Thank you.
Jesus.
Atenção, o Quai está realizando uma campanha para usuários novos. Você só precisa assistir vídeos para receber recompensas e pode sacar o dinheiro logo que receber a primeira recompensa. Para ganhar mais, você pode convidar seus amigos para participar e preencher o código de convite da campanha. O bônus é ilimitado. Convide seus amigos agora. Quando baixar o Quai e fizer login, você receberá uma recompensa para usuários novos. Clique no vídeo, baixe o Quai e receba sua recompensa já.
quê? Não é o seu creme. Pega ele, não tem, viu? Pela pena, sabe como é que esmola.